Fala pessoal, estamos aqui com a parte 3 do Play Flyer, que é o evento que está tendo. Deixa eu só pegar esse registro de atividade aqui. Vamos lá no evento. Cadê? Eu completei. Onde está o evento? Meu Jesus. Aqui, ó. Aqui está o evento. Já fiz as 25. Não é Play Flyer, não é Play Flora. Peguei o 25, vamos pegar todos os baús aqui. Claro que tem uma pontuação de quem fica matando mais por mais tempo, fica em primeiro lá, ganha vários baús, né? Várias coisas aqui, ó. Pra você ver, o MR falta em primeiro aqui, que tá ganhando esse baú aqui, 25 baús e mais 500 de Linari. Eu vou pegar só 7 só, cara, porque eu não preciso. Aqui tem uns chineses doidão aqui, ó, que faz os mais fortes lá, que ganha tudo. Eu tô tranquilo, eu vou pegar só esse, que é só pra mostrar o conteúdo no canal. Então tá abrindo os baús aqui, pra ver como é que vem. Então, primeiramente vamos abrir esse daqui, ó, que é o baú do guerreiro. Vou abrir os 5 de uma vez, que dá recurso. Então beleza, ganhei aí uma porrada de recurso. Muito bom, e mais uns alguns equipamentos. Agora vamos abrir o Fey Flora, que é o que eu consegui atacando as áreas, né? As áreas. Vamos abrir 10 de uma vez. Deu recurso, bem pouco. Alguns itens verdes, não muito bom. Mesma coisa. É isso. Bom que dá pra transmutar, né, cara? Agora vamos ao baú da pedra rúnica. Esse baú da pedra rúnica é bom, cara, pra você upar sua estátua lá, o seu grau. Vamos abrir os 10 de uma vez. Tem bastante pedra. Vamos abrir os últimos 5. É, vamos usar essa bravura aqui, que é o ponto do VIP, né? Beleza. Tô com bastante coisa aqui. O que eu tô mais precisando ultimamente é de ouro. É, pelo visto não vai dar pra me upar, né? O grau do negócio, que eu tenho que virar duque. Eu tenho que virar governador de uma cidade. Eu queria muito, né? Deixa eu ver aqui se eu consigo upar minha estátua lá na base. Ver se eu consigo dar um upgrade nas minhas pedras aqui. Aí, ó. Eu consigo. Já faço encantamento com mais poder. Beleza. Está nível mais um. Essa daqui não tem para encantar. Essa tenho. Deixar mais dois aqui. Não sei se compensa fazer isso. Estou fazendo aqui só para ter conteúdo. Ah, sim. Compensa sim. Vou deixar essa daqui já mais três já, cara. Mais dois, na verdade. Aí sim. Então é isso. Esse evento é bem simples, rápido e lucrativo. Eu aconselho vocês fazerem, se puderem. Vou terminar essa construção aqui, já para me adiantar outro que eu vou estar saindo do jogo. Eu vou colocar a oficina na fila. Deixa eu ver se dá para terminar essa daqui 2 horas. Eu acho que não dá, não. Dá não. Ah, pessoal, então é isso. Deixei as tropas minhas aqui curando. Não vou curar instantâneo, eu não estou precisando. Então, muito obrigado, velho. Quem curtiu aí, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha aí com seus amigos aí para me dar aquela força e fui!